Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje para fazer um acompanhamento de uma análise que a gente tinha feito lá no perto do quarto trimestre de 2020, terceiro trimestre de 2020, tá? A operação aqui é da Camil. Eu acho que é interessante, porque eu acho que vai casar ali com o que foi dito lá, justamente para a gente ter uma ideia de continuidade aí do ativo. Não tem nenhum outro ativo que me chamou a atenção nesse momento. Eles acabaram de divulgar resultado, então eu achei interessante. Tá? A empresa de processamento de alimento, para quem não conhece, mais conhecida ali pelo Açúcar União, Atum Coqueiro. O pescador ali, a sardinha pescador, o arroz e feijão Camil, tá? São marcas bem conhecidas no Brasil, de liderança, tá? Vale uma abertura da representatividade de cada um dos produtos aí por volume, tá? Só para dar uma noção. E também, na sequência, uma abertura da operação internacional. Para quem quiser pausar, eu acho que é legal ter uma noção dessa operação lá fora, né? É uma operação pouco relevante, então tá aí para o pause de quem quiser, tá? O resultado saiu ontem. A última análise foi em janeiro, por coincidência, dia 8 de janeiro, estamos no dia 8 do 10, tá? Achei útil justamente no acompanhamento que foi colocado no terceiro trimestre de 2020. O ano fiscal é diferente, como vocês podem perceber, ele saiu o resultado agora no, do segundo trimestre, do que eles chamam de segundo trimestre de 2021, agora com a gente fechando o terceiro trimestre de 2021, tá? Nos que são normais, então um ano fiscal diferente. A análise aqui na descrição do terceiro trimestre de 2020, eu acho que vale a pena para dar contexto. Tá? Porque eu não vou me estender demais aqui nessa análise, basicamente vou colocar pontos que a gente já vinha comentando há algum tempo. Tá? A gente vê justamente a confirmação do que foi colocado no terceiro trimestre de 2020, tá? Os níveis operacionais com dificuldade de se manter no pós-pandemia, claramente vistos aí pela queda nas margens, tanto bruta quanto EBITDA, quanto margem líquida. Tá? A gente vê que tem uma derrubada considerável ali pós terceiro trimestre de 2020. Tá, assim que começa a melhorar as questões da pandemia. E vale lembrar que a gente ainda não passou de toda aquela travação da pandemia. Então, isso daí deve ser algo contínuo, tá? Deve ter ainda mais uma pressão aí. Tá, o preço do ativo ainda pouco afetado desde a análise. Tá? A gente vê ali que desde a data da análise tem uma queda de aproximadamente 10%, 10, 10,6%. Tá? Então, assim, o preço muito resiliente, o que é positivo para quem está comprado. Tá? Mas assim, especialmente considerando esse momento de pânico generalizado, acaba virando ali um impeditivo, tá? Porque o preço me parece inflado nesse momento e, em parte, por crença de uma de um retorno a margens anteriores pelos que estão comprados, pelas pessoas que acreditam ali nessa tese, tá? E, em parte, pelos M&As, pelas compras e aquisições de operações recentes, tá? Que acabam influenciando positivamente a visão da empresa, né? A gente vê ali três empresas, três novas operações entrando para a empresa aí, tá? Nenhuma ainda constando no resultado desse trimestre, vale lembrar, justamente para não entender ali o resultado já como se estivesse consolidado, tá? Santa Amália com massas, eu vejo como algo necessário de pontuar aí a questão do a situação do trigo, tá? O preço vem com forte subida e sustentado crescimento há algum tempo já, tá? Esse preço aí a gente viu afetando negativamente nas análises a operação da M. Dias Branco. Mais do que isso, a M. Dias Branco é uma grande competidora nesse setor, então acho que assim vale a pena levar em consideração o fato de que não necessariamente isso aqui vai ser um passeio no parque. Tá? A operação de café era prometida desde o IPO, tá? Sem grandes detalhes, não foi detalhado nem o quanto eles pagaram pela operação, então novamente fica difícil avaliar o quão positivo vai ser essa compra média e longo prazo. Eu tenho acompanhado eventualmente aí questões com relação ao café, de como está o setor, de como está o mercado, e vejo alguma turbulência ali vindo à frente. Tá? E por último, o business de arroz no Equador, tá? Que é de menor porte, mas não deixa de ser aí mais um investimento ali numa área que eles já conhecem, numa área que eles já lidam. Então não vejo tanta relevância nesse ponto, muito mais uma continuidade da expansão internacional. Tá? Eu vejo então como arriscado considerar as compras como necessariamente positivas, dado que a gente tem ali algumas questões ainda para se resolver, tá? E acho que ainda temos aí justamente que ver o custo versus o retorno dessas novas operações adicionadas à operação consolidada da Camil. Tá? Isso dito, a gente faz um due diligence rápido. Tá? A gente tem ali a receita líquida crescendo 16% year on year versus o mesmo período do ano passado. O crescimento, uma queda, né, de 1,7% quarter on quarter versus o período anterior.
O EBITDA começa a demonstrar justamente aquela queda na rentabilidade, tá? O EBITDA tem aí uma queda de 7,9% year-on-year versus o mesmo período do ano passado e um aumento aí de 3,9% versus o período anterior, tá? A margem vai a 8,6% versus 10,8% do mesmo período do ano passado versus 8,1% do primeiro trimestre de 2021. E o lucro líquido mostra o mesmo efeito, com uma queda de 23,2% versus o mesmo período do ano passado, uma queda de 1,5% versus o trimestre anterior, tá? E a margem atingindo 4,8%, parelha com a margem do trimestre anterior, mas consideravelmente menor do que os 7,2% do mesmo período no passado. A alavancagem controlada é algo positivo, travada em 1,6 vezes, tá? Vale avaliar como é que isso daqui vai ficar após as aquisições, especialmente a gente não tendo noção ali de quanto foi pago pela operação de café, tá? É algo para manter no radar aí para quem tiver comprado ou quem tiver interesse na operação, porque é bem possível que isso daqui tenha um aumento considerável. Finalizando, ainda vejo um risco de armadilha aqui no ativo, como comentado no terceiro trimestre de 2020, de ficar preso aqui, tá? Em um preço que levaria um tempo considerável para retornar, se fosse o caso aí de entrar comprando, né? Sem muita abertura para maiores ganhos justificáveis por fatos empíricos, e aí eu quero dizer a melhoria da operação, a capacidade melhor de repasse do preço, não acho que vai ter uma oportunidade melhor de repasse do preço do que tivemos durante a pandemia tão cedo, tá? E uma incerteza considerável sobre os benefícios das operações que estão sendo compradas. Acho que isso daí cria mais um ponto ali de dúvida sobre o médio e longo prazo do ativo. E se por algum acaso a resposta for negativa, a gente deve ver isso afetar o preço do ativo por um médio e longo prazo considerável, tá? Então, risco, além desse, é de pitfall, né? De uma queda ou volta aí à normalidade da operação, tá? Que não seria provavelmente para eles positivos, dado que a gente tinha uma inflada consideravelmente positiva durante esse período de lockdown que a gente teve no segundo trimestre de 2020, tá? Além das novas aquisições, tá? Considerando ali o preço resiliente do ativo, que por estar segurando lá em cima, eventualmente com uma derrocada, pode sofrer consideravelmente mais, tá? Eu não tenho interesse nesse ativo no momento. A preços consideravelmente mais baixos, e eu estou falando consideravelmente mais baixos, eu começo a repensar a operação, mas antes disso eu quero ver justamente como é que eles encaixam e como estão as operações que estão entrando agora, tanto a de massas quanto a de café. A do Equador, menos relevante, mas a de massas de café, pelo menos eu gostaria de ver em operação para entender justamente como isso daqui vai afetar essa operação como um todo. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre ali tirando dúvida. E vale lembrar, quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a live by Warren amanhã às 10 da manhã. E na sequência, meio-dia, o Compondo a Tese, como sempre, como todo final de semana. Um grande abraço, galera. Valeu, bom final de semana.